Pra ela te encontrar uma vez já bastou. Ah, estavam me esperando. Passando. Las palabras. Las palabras.
está. Agarrado! Sai da frente! Começando a me encher o saco, viu? Thank you.
tem cheiro de combate em você, parceiro. Boas-vindas. Tem interesse no quê? Vacas. Boas-vindas! Muito bem! Como posso ajudar? Nem sempre tenho isso em estoque, estranho. Volte sempre!